Olá, vamos para mais uma aula e hoje é a continuação da aula passada. Quem assistiu já sabe, né? Continuação do numeral 10. Aqui, número 10 e sua quantidade. Depois iremos contar, tá legal? Vocês estão vendo aqui esses objetos em cima da mesa? Pois é, corresponde à numeração que nós iremos aprender. Por exemplo, aqui, ó. Primeiro copo é o número 1, número 2, número 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos 10 copos aqui em cima da mesa. Vamos colocar as tampinhas dentro dos copos? Bora lá? Conta lá com a tia. Uma, duas, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A tia colocou 10 tampinhas dentro dos copos. Estão vendo aqui? Olha, a tia colocou em cada copinho 10 tampinhas. Vamos colocar nos copinhos também, alguns lápis, mas só se você me ajudar a contar. Um, dois, no número dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, ó, temos 10 lápis de cor, 10 giz de cera colocado em cada copinho. Então, temos 10 copinhos também, cada um tem a sua numeração, que corresponde ao numeral 10. Muito bem, já aprenderam desde a aula passada? Que bacana. Deixa eu tirar, voltar para cá, que agora vocês vão pegar o livro de matemática para nós fazermos a atividade. Né, seu Lobo? Vamos lá? Abra o livro lá na página 56. Já abriram? Então vamos lá, preste atenção. Estão vendo as barrinhas? Pois é. Tem uma barrinha rosa, tem uma barrinha, duas barrinhas lilás. Tem laranja, tem verde claro. Aí você vai contando quantas barrinhas tem. Olha o que nós iremos fazer. Cada barrinha dessa corresponde ao numeral que está do lado. Nós iremos procurar. Na primeira, que é uma barrinha rosa, você vai procurar o número 1, rosa, e vai circular o número 1. Embaixo, temos duas barrinhas roxinhas. Você vai procurar o número 2 e vai circular o número 2 roxinho que está lá. Temos três barrinhas laranja. Vocês vão contar. E vai procurar o numeral 3 e vai circular. Depois temos quatro verdinhas, você vai procurar o número 4 onde está verde e você vai circular. E assim você vai fazendo com cada barrinha dessa, mas tem que contar, tá bom? Na página 57, temos desenhos de vários bombons, temos os numerais, temos o numeral 6, 7, 8, 9 e o 10, estão vendo? E do lado temos as barrinhas, que são esses quadradinhos. Olha o que nós iremos fazer. Vocês irão contar quantos bombons verdes tem aí. Vamos lá contar? Já sabe que não precisa ser corrida. Contando de um por um e contando devagar. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10. Temos, ó, 10 bombons verdinhos. Vocês vão procurar o numeral
10 e vão ligar para o numeral 10. Ligou para o número 10, você vai procurar aqui do lado 10 barrinhas, 10 quadradinhos. Vamos procurar lá? Pronto, achei. Está lá embaixo. Contem de uma por uma. Vamos ver se tem 10 mesmo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, você vai ligar o numeral 10 para onde estão as barrinhas. 10 quadradinhos. Contem para mim quantos bombons rosa tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tem 9 bombons rosa. Você vai procurar o numeral 9 e vai ligar. Depois você vai contar quantos quadradinhos que se referem ao numeral 9 e você vai ligar também, tá bom? Quantos bombons amarelos temos? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ó, 6. Você vai ligar para o numeral 6 e vai contar quantos quadradinhos que se referem ao numeral 6. Vamos procurar. Você conta devagar e liga também. Quantos bombons roxinhos temos? Vamos lá contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Olha, 8 bombons. O que iremos fazer? Vamos ligar para o número 8 e depois vamos contar os quadradinhos que se referem ao número 8. Que seja igual. Vamos lá, contando. Vamos procurar essa lá de cima, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem 8 quadradinhos nessa barrinha. Então, você liga para o número 8. E agora, quantos bombons azuis nós temos? Vamos contar para saber? Contem lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos fazer no dedinho. 7 bombons azuis. Vamos procurar o número 7? Achei, ele está embaixo do 6. Aí vocês vão procurar quantos quadradinhos tem que se comparam ao número 7. Aí você vai e liga, tá bom? Façam devagar, contem devagar, vão riscando devagar e apontando e falando devagar também. Agora vocês vão virar para a página 58, tá? Na página 58, temos várias frutas. Temos maçãs, bananas, melancias, laranjas, pera, uva e limão. Vocês vão contar quantas maçãs tem. Já sabe, uma por uma e contando devagar. Você vai contar e vai colocar o número aqui embaixo. Vamos fazer a primeira da maçã? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6 maçãs. 6 maçãs. Você vai escrever lá dentro do retângulo o número 6, tá? E depois você vai contar as bananas, vai contar as melancias, as laranjas, pera, uva e limão. Aí você vai ver quantos tem e vai colocar nos seus retângulos. Tá legal? Então, façam esse dever do livro devagar, com atenção, com seu responsável para ajudar vocês, tá bom? Bom, aprendemos o número 10, né? Mais uma vez, demos continuidade, reforçamos. E até a próxima aula! Tchau, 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 nossa aula terminou. Tchau, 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 me despedir agora eu vou. Beijo, meus amores, saudades de vocês.